Ora, viva, bom dia! Então, como vocês estão? Está tudo bem? Este verão, estas férias, como estão a correr? Oxalá que esteja tudo bem, não é? Porque nós, quando tiramos férias, para aquelas pessoas que trabalham todo o ano, quando tirem aquelas de férias, querem que corra tudo bem, não é? Então, eu hoje vou trazer uma receita muito simples, que eu comia antigamente, muitas vezes que a minha mãe fazia para mim para comer, e comer para gostava muito, que era batatas fritas com chouriço e ovos, tudo cordeado na frigideira. Ela fritava primeiro as batatas, depois quando elas estavam bem, assim, mais ou menos meio frito, ela punha o chouriço e depois mexia uns ovos e cordeava e ficava tudo junto na panela, na frigideira. E é isso que eu vou fazer, de umas saudades, eu vou fazer para os pequeninos e para os outros, eu vou fazer uns ovinhos estrelados com um chouriço e uns rissóis que eu tenho aqui de carne. Eu espero que vocês gostem, é uma comida simples, mas pronto, é uma comida do dia a dia, não é? E vamos então fazer a nossa receitinha. Pronto, eu pus aqui as batatinhas a fritar. Não pus muito óleo, como sabem, depois eu vou colocar o chouriço para a gente depois também não comer muito óleo, não é? Assim, vai-se fritando assim devagarinho, que agora também é que meti. Quando elas ficarem meias fritas, assim, entre meio, eu coloco o chouriço, depois eu mostro a vocês como é que eu vou fazer. Vamos beber o nosso cafezinho. Ah, ficou assim este. Para não ser assim muito forte, eu não coloquei muito pó. Não foi muito espelho. Este está bem quentinho para aqui. Deve estar aí uns 24 graus para aí. Está bem bom para secar roupa. Eu tenho lá fora bastante roupa estendida. Então, à nossa saúde, vamos brindar. A quem estiver a ver o vídeo, este canal de receitas é um canal mais assim para a família, não é? Para quem quiser ver, mas é que eu faço tudo misturado, conto um pouco assim da minha vida, conto, faço receitas, brindo o café à saúde de nós todos, falo um pouco de tudo. É um canal assim um pouco que não é comum, não é? Muita gente faz as receitas, é só falem é só da receita, não falem de mais nada. Eu como gosto de conversar um bocadinho, e então para mim a câmara é como se fosse uma pessoa, sei que vocês estão aí e que vão ver e vão ouvir, e então vamos brindar à nossa saúde, à saúde da gente todos, que Deus nos proteja, dê muita saudinha. Paz e amor, paz de espírito, principalmente, que não haja, sei lá, brigas, não haja mais guerras no mundo, porque não há necessidade disso, não ganhamos nada com isso. Então, vamos beber. É tão bom, bom cafezinho a meio da manhã, tão bom. Eu espero que vocês bebam, quem não puder, a hora, depende da hora que forem ver o vídeo, bebem alguma coisinha, ou se não quiserem beber, eu digo sempre isso, porque está sempre pessoas a chegar, bebem o que quiserem, se não vejam, se deliciem com estas comidas humildes daqui, da minha ilha, não é? Da ilha de São Miguel. Ah, e já agora, eu queria dizer uma coisa a vocês. Eu tenho pessoas de várias ilhas daqui. Por favor, me digam um prato típico e simples. Um prato simples. Não gosto, nem quero pratos muito complicados, que eu gosto de coisas assim práticas para o dia a dia. Ou lanche, ou algum bolo, alguma coisinha, mas para o simples. Daqui das ilhas. Das 8 ilhas, porque a nossa faz 9, mas da nossa, esses são os doces e as comidas tradicionais daqui. Cada ilha tem a sua maneira de fazer. Às vezes nós dizemos, já há a moda dos Açores, mas há a moda de São Miguel.
porque eu moro em São Miguel, não é? E como cada ilha tem a sua tradição de fazer o seu prato, eu agradecia que alguém que fosse de outras ilhas, que visse os meus vídeos, que deixasse nos comentários, ou então no meu Messenger, que é Isabel Benevides, o meu Facebook, quem quiser vai lá e diga para eu fazer aqui no meu canal. Eu gostava de fazer um prato de cada ilha. É um projeto que eu já tenho, já estou a pensar nisso já há algum tempo, mas é difícil, não é? Porque é preciso, porque a gente, eu coloco no Google, não aparece muito pratos aqui das ilhas. Pelo menos eu procuro e não acho. E quem quiser, que deixe aqui nos comentários um prato de tradicional da vossa ilha para eu fazer, ok? Então agora vou borrar assim de café. Vou mexer aqui as batatas para elas não queimarem. E para o vídeo não ficar muito grande, que eu começo a falar e nunca mais me colo. Que eu gosto muito de conversar também. Só que às vezes eu gostaria mais de dar atenção às pessoas do Messenger, mas eu também tenho 4 filhos em casa. E é roupas, porque aqui quando eu paro a câmara, eu não fico aqui parada. Eu vou mudar a roupa, ou vou fazer as calmas, ou a minha filha também ajuda, mas são muita gente, percebem? E louças, e roupas, e limpar casas, e é muita coisa junto. E então, aqui é sempre uma correria, com a gente da manhã, onde os pequeninos estão a desamanhar. E então, se deliciem com o resto do vosso café ou do vosso brinde, com a continuação do vídeo. Até já. Pronto, as batatinhas, eu fui ali ao rei, podes perceber, as batatinhas ficaram assim mais torradinhas, mas não faz mal. Agora eu vou colocar aqui o chouriço. A gente aqui tem que fazer mil e uma coisa, às vezes, pronto, percebes. Agora vamos deixar com o chouriço frito. Colocar aqui o chouriço mais para baixo. Ele agora vai libertar o seu sumo. Aquele suco da carne do chouriço. E vou mexer agora aqui. Aqui se vai fritando. E agora vou mexer aqui aqueles ovos que estão ali naquela pana. Vou colocar aqui. Os ovos estão lavados, mas pronto. Já sempre, vou passar aqui a pana para a água. Vou limpar. Aqui a água. E vamos colocar aqui o meu resto de café. E aqui vamos colocar. Eu estava a falar e a máquina tinha a bateria de carga. Eu estava a dizer, eu ponho aqui os 5 ovos. Mas assim. O chouriço já está temperado. Minha mãe não punha nada. Era só sem. O que ela fazia era só umas pedrinhas de sal, pouca sem, aqui no ovo. Mas era pouca sem. Pronto. Agora vamos ver aqui a batata. Assim. Vamos mexer, deixar que esse chouriço fique mais bem frio. Às vezes tinha o chouriço abria, estava assim tudo aberto. Se alguém se lembra, ou se as mães de vocês faziam, deixem aí, escrito aí nos comentários, se vocês gostavam. Pronto, daqui uns 5 minutos eu venho e mostro quando eu for colocar os ovos. Agora vamos colocar então os ovos. Já dei uma fritada boa. As batatinhas até também já me darem uma cozinha mais vermelha. Pronto, agora eu vou colocar aqui os ovos aqui por cima. E agora vamos mexer aqui assim.
quanta vez que minha mãe fazia. Minha pai gostava tanto disso. A gente comia com pão de milho, minha mãe também fazia, o pão caseiro que ela fazia em casa, com chá preto. Não era de extremos que agora a gente tem com mais facilidade. Era chá. Agora é mexer até os ovinhos ficarem assim mais sequinhos. Aqui mais um minuto ou dois. E está pronto. Era assim que ficava. Pronto. Agora eu vou buscar ali uma travessa e vou colocar isso. Já tirei, coloquei um bocadinho de óleo e agora uma coisa também que a gente fazia antigamente era, para quem gosta, a gente colocava o chouriço a fritar, assim. Para quem gosta. E a gente deixava que ele desse uma cozinha ao olho. E depois fritava os ovos. Com o ovo ficava com gosto de chouriço. E vocês estão a ver, ó. O olho já está ficando com umas brasilhas assim ao lado. Já está ganhando uma corzinha, ó. Meio avermelhado. Estão a ver? E agora a gente chega assim para o lado e frita e vai fritando os ovos. Minha mãe também fazia isso. Porque hoje em dia muita gente já não pode comer essas coisas, mas assim a malta mais nova que não tem assim muitos problemas de saúde. Eu me cheguei a dizer, eu disse que hoje ia fazer. Pronto, agora é de mexer com o cheirinho. Assim, para fritar. E ó, está a ver, ó. É isso que eu queria mostrar, ó. E os ovos vão ficando com a cor e com o gosto do cheirinho. Pronto, agora eu vou fazendo aos outros a mesma coisa e depois é morto. Assim ficou o nosso almoço de hoje. Aqui ficam os nossos ovens com gosto de chouriço frito. Aqui ficou os chouriços aqui ao meio. Ali ficam os rissóis. Bem estaladizos que eles estão. Aqui ficam as batatinhas. Para eles. Aqui ficou o coisa que eu disse que é o ovo com o chouriço e as batatinhas como vocês viriam a fazer à moda antiga. E espero que tenham gostado deste vídeo, deixem um like, compartilhem, toquem no sininho para receberem as notificações dos vídeos, deixem nos comentários o que nós falamos aqui ao longo do vídeo. Muitos beijinhos, uma boa terça-feira para vocês, um bom almoço ou jantar à hora que virem este vídeo e até à próxima.